Vamos levar isso! Eu preciso de boa!
Essa partida vai ser bem tranquila, né? É? Defenda o objetivo! Defenda um objetivo! Ah, tá melhor! Eu tenho que dar um beijo nessa sua cabecinha! Que explosão de alegria! 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Nossos inimigos são fortes. Mas nós somos. Os inimigos aqui! Vamos mostrar que está melhor! Estou ficando sobrecarregado!
Realidade ativante! Corre, inimiga abatido! Os inimigos não param de pular, use uma mina! Cabeça a todo vapor! O apocalipse não acabou. Fiquem vivos por mim! Construiremos um novo mundo. Sistema de posição. Tondo, fugida. Faltam 60 segundos. Minha sentinela foi destruída. Estamos na hora de voltar.
Alinhando posições de sentinela. Oportunidades são sempre bem-vindas. Tempo extra. Posicionando o topo. Posicionamento eficiente. Teletransportador pronto. Vitória. Da partida. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Não importa onde estão se escondendo, vamos achar. Cinco, quatro, três, dois, um. O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Vamos levar esse robô! Ataquem sim! Volta pra ninguém!
vou utilizar em grande. Eu não vou desistir. O robô está com os inimigos. Essa é a realidade absoluta. Eu adoro quando neva. Vem aqui! Explosão de alegria! Precisamos recuperar o robô agora. Sapato. Ou então o sapato! Não deixe o robô avançar. Ninguém se esconde da minha mão.
foi só um arranhão. Vamos lá. Esguelou aqui. Ó, tá em 27 graus, hein? Tá bom isso aqui, hein? Tá em 27 graus. Muito frio. 27, 26 graus. Aparentemente fria. Seria legal isso aqui em estresse, né? Então, tá aqui em Full HD, 3, 2, 1 e foi. Perfeito. É um aplicativo, né, que fica estressando a placa de vídeo pra ver até onde vai. Eu só coloquei errado aqui, mas ó, a placa de vídeo tá em 100% de uso, ó. Não sei se você consegue conferir ali, mas tá em 100%. Tá em 0% aqui por conta que eu selecionei errado, tá? Agora, pessoal, tudo configurado aqui no seu Afterburner, tá? E o Formark correndo a 100% ali, a placa de vídeo tá em 20 watts. Aí tá estranho aqui na realidade, pessoal, porque nós temos duas, né? Porque aqui tá dizendo do GPU 2 e aqui da GPU 1. Só que a GPU 1 aqui no seu Afterburner é a 590. Então é o 108 mesmo, de fato. É o maior. Pode ter certeza, 140, 117, aí tá ok. Já tá aqui, pessoal, uns 4 minutos mais ou menos e até agora nada, tá? Realmente tudo 100%. Então vamos partir pro jogo, que eu acho que já tá ok. Dá pra ver que realmente deu nada de ruim aqui na placa de vídeo. Vamos partir pro jogo. Então, pessoal, olha só. Warzone rodando aqui na RX 590, Full HD no jogo e também no alto, no alto de gráficos, com FSR 2.1. Jogo rodando em 70 quadros e vamos ver se não vai dar nenhuma, né, uma travada, alguma coisa assim meio estranha. Mas o jogo tá bonito, cara. Tá, pra Full HD tá bonito. Chegando aqui na galera, ó. Aqui, chegar aqui, ó. Ó, igual Homem-Aranha. Eita, nossa. Aí, um foi. Tá com desempenho bom, uma temperatura boa também. Temperatura boa também, cara. 50 graus. E o cara aqui, ó. Cócora aqui, ó. Então o Arizonão tá rodando bem desastre em Full HD. 84. Ó, não, aí sim, né, cara? Se não fosse gravar, ninguém acreditaria. Vamos partir para outro jogo, então, pessoal. Mais um jogo pra gente testar aqui, God of War. Jogo rodando aqui em 2.5K, com FSR 2.0 em equilibrado e também gráfico no original. O jogo ali tá fazendo a placa de vídeo ficar em 100% e tá em 60 graus. O fã deve estar ali em 60% mais ou menos. O jogo rodando a 53,4. E aí, dono da placa, o que você acha? Também ver que o VRAM tá em 4GB ali, ó. Então, God of War rodando muito bem. Eu vou tirar um pouco daquele FSR para ver se vai funcionar melhor também. Qualidade, deixar ali em qualidade. É, caiu para... Mas eu acho que o ideal não é ficar em 2.5K também, né? É, em Full HD, exatamente. Aê. Eita, nós.
Então o RX590 tá rodando jogos muito bem. Então vamos partir pro outro jogo aí. RX590 tá rodando mais um joguinho aí, pessoal, GTA V, né? Tem que testar GTA V, senão não é um teste, né? Eu só testo hardware se tiver GTA V. Vamos lá, configurações, vamos dar uma olhada aqui como é que tá o jogo. Tá rodando em Full HD, que essa placa é feita pra Full HD. Tá? Tá no muito alto, ultra muito alto, extremamente suave e tal. E vamos andar um pouco aqui para ver como é que se sai na cidade. 80 quadros por segundo, 90 quadros por segundo, placa de vídeo em 50 graus. Cara, o que tá acontecendo com isso aqui? Ou eu tô muito ruim na direção aqui. Mano. É você mesmo. Ah. Pode ter certeza que não é a placa de vídeo. O jogo tá bem bonito, dá pra ver também até os exaustos do carro, bem legal, né? Eu acho que tá com mod, né? E tá com mod, exatamente, isso que eu ia falar. Tá com Natural Vision, acho que é isso. Então o jogo tá rodando bem e tá muito bonito. Tá fluido, não deu... Acontece, tá? Mas é isso aí, vamos lá. Placa de vídeo em 100%, fazemos explosões aqui só de praxe, né? Porque é GTA. E é isso aí, pessoal. O jogo rodando muito bem, então vou partir agora para a conclusão. Quero falar um pouco sobre essa placa também. Então olha só, pessoal, testando os jogos, rodou muito bem, não apresentou problema nenhum nos jogos, nem no teste de estresse. Apresentou um problema para nós na inicialização e em toda a inicialização, mas entrou no Windows, ficou tranquilo, ficou normal. A gente não tentou reinstalar drivers, o driver já estava pré-instalado no Windows, tá? Detalhe importante, hoje você encontra essa placa com 1.300 reais, mesmo placa de vídeo, tá? Vale mais a pena do que a 580? Como um upgrade, sim. Se a saída em 580 e precisa dar o. E olha, eu acredito, eu fico muito feliz, mas eu acredito que teve gente que pagou R$1.000 a 1.500 mais de 580. Na época da. Que tava correndo. Sim, com certeza. A gente pagou muito mais. Muito mais. Mas enfim. Passando por essa adrenalina. Pois é, mexe com o sentimento, né? É. E aí tem outros anúncios semelhantes. Olha só, cara, uma 590 por 510. Bem legal. Uma 590 Triple Fan, top de linha, 510. E aí tem uma da Sapphire aqui, Nitro. Isso aqui, cara, isso aqui é top, hein? Sim, top, top, né? Cara. R$550. Mas assim, a que tá mais interessante mesmo, talvez seja essa mesmo. 4.8 de avaliação, a galera gostou aqui, avaliou bem também. Mais por ser uma loja mais conhecida, né, e mais seguida. Sim, ó. Então seja, pessoal, a placa veio bem, bem embalada, deu um susto, por quê? Vamos fazer o teste do driver, só pra confirmar. Então agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai dar um ponto final naquela questão do driver, tá? Só pra finalizar o vídeo, então já voltamos. Bom, pessoal, então é o seguinte, provavelmente foi drivers. Como é que eu sei disso? Primeiramente que a gente tirou a inicialização desse SSD e colocou para esse aqui, ó, tá? Então vamos reiniciar aí para só deixar zerado isso aqui, né? Pelo menos foi na última vez, né? Pelo menos foi. Se voltar agora, daí eu já não faço ideia. Mas assim, é uma coisa que não é preocupante, porque a gente sabe que não é da placa. Porque se fosse da placa, teria acontecido agora novamente. Aí. Agora foi, normal. Então é isso aí, pessoal. A RX590 aparentemente tinha um problema, mas sumiu. Então tá feliz agora, Fê? 100% agora. Agora tá 100%. Agora 100%. Agora foi. A placa já não tá mais com RGB mostrando na tela. Não, agora só. Então beleza, aconteceu alguma coisa. Provavelmente driver, tá? Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Deixarei essa placa na descrição e mais algumas outras placas interessantes na descrição, beleza? Seu like é muito importante, tá? É muito importante mesmo você deixar o like. E é muito importante também, se você quiser que a gente continue nosso trabalho aqui, se você se inscrever no canal, tá? Então, com certeza é de grande ajuda, tá? Então, conta aí com sua inscrição. Às vezes as pessoas esquecem.
Thank you.
subpar performance indeed. Ugh.
7 minutes is all I can spare to play with you. Thank you.
Ugh.